Ó. E fala assim: obrigado pelo presente, mamãe. Obrigada pelo presente, mamãe. De nada, gatão. Tá bom. Dá um beijo na mamãe, vai lá. Comendo marshmallow. Aí, ó. Não é marshmallow, mãe. Ô, pai. É. Tem que ir lá na Noelia, viu? Tá. Olha o carrão do Yuri. Beijo. Olha o carrão do Volto te Yuri. mando. Você colocar na sua bolsa, tá? Na sua bolsinha de lápis. Cadê sua bolsinha de lápis? Tá Olha um monte de guardado. presente do Yuri. Gatão. Mãe, eu queria o vermelho. Põe no exame que tá faltando agora, amiga. Tá.